Tipo de tudo ou de tudo para trás, senhor? Hã? Tipo de tudo é tipo. É tipo de tudo. O de tudo para trás, senhor. O que te traz que foi só que estará lá, senhor? Ai, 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 ai. É mais que já. É o pinto pato, o neto, meu arremeto, o neto pra lança. O arremeto pra lança, que fecha a casa na lança. Это ваша ручка, это ваша ручка.